Olha eles acumulados aqui embaixo, olha. E tem um dourado lá junto, ó. Tá vendo o rabinho amarelo? Estamos aqui no Mirante de Piracicaba, em plena subida dos peixes, muito legal mesmo. Lá é a pontinha, uma ponte para pedestre que liga até o antigo engenho de cana. Nós vamos passar por lá mais tarde. E lá embaixo é a Rua do Porto, onde tem restaurantes e uma área de lazer da cidade. Os peixes estão enfileirados aqui, mas dando um verdadeiro espetáculo de sobrevivência. Olha ali, ó. O estado de peixes enfileirados, eles estão congestionados aí, aguardando condição de subir. Esse é um bolsão. Aí tem vários bolsões. Tenta olhar aqui mais pra cima um pouco. Tem um outro bolsão em algum lugar que eu não estou enxergando aqui, ó. Mas onde é impressionante mesmo é aqui embaixo, olha. Aqui é o último estágio antes do grande desafio deles. Porque eles têm que romper essa barreira aqui enorme. Ali os predadores, ó. Muita ave querendo capturar os peixes. Como se eles já não tivessem trabalho demais para fazer, ainda tem que se livrar dessas ganhetas que vem saboreá-los. Aqui nós podemos ter uma visão do Museu da Água, um pedaço do local que é o Museu da Água, que era o antigo prédio de coleta e captação de água da Sabesp. Piracicaba. Pertinho e vale a pena visitar, viu? Esperar um dia que chova muito, mês de dezembro, finalzinho do ano, vale a pena. Nossa, o acabamento de tijolo, isso aqui é uma arte, viu? Muito bom o acabamento. Tudo com tijolos. Isso é fora de série. Olha o bordado aqui, ó. Lindo demais. Lindo, lindo.
Gigantesco. Pô, será que enchi isso aqui de cana? E aqui era, acho que era usina aqui. Eu já vi lambari bastante, mas desse jeito, olha, tô pra ver, viu? Incrível, gente! Esse bicho, na minha opinião, está indeciso por tanta opção. Ela não decide qual que ela vai pegar e acaba não pegando nenhuma. Pegou. Aí, ó. Mais uma. Ela está com o papo cheio já, viu? Já não quer mais. Olha só. Coisa! Aqui o grande problema é vencer o turbilhão aí, ó. Não é uma cascata, mas a água que vem correndo por baixo da outra água forma uma barreira difícil dos peixes pular, transporem. Então eles estão enclausurados ali, ó, pela própria parede de água, uma parede fluida. Tá vendo? Essa parede fluida aí, ó. Eles estão empacotados aí. Estamos no alto da Serra de São Pedro, a caminho de Tirapina.